Dulce Maria resolveu fugir de casa. A menina sumiu. Que é? E deixou uma pista. Um bilhete de despedida. Agora ela está sozinha pelas ruas. Se eu não tivesse colocado a Dulce Maria de castigo, ela não teria fugido. E pode estar correndo perigo. Se acontecer alguma coisa com a Dulce Maria, vocês duas vão ser as responsáveis. Nesta sexta, 1:30 da tarde. Carinha de anjo.